Rapaziada, eu tava pensando num negócio aqui. Vocês estão ligados que eu quero conseguir o Gabriel Jesus Tots. Todo dia eu tô aqui falando, conseguimos já o Sanches. Falta o Gabriel Jesus Tots. Eu pensei comigo e resolvi fazer o seguinte hoje. Só vamos pegar jogadores brasileiros. Então vamos começar aqui com o Garrincha. Então assim, apareceu um brasileiro, não importa se ele é bom ou ruim, eu vou pegar ele. Só pode brasileiro até aparecer o Gabriel Jesus Tots. Ralandinho? Ou vamos aqui de Benteke? Porque o Ralandinho tem outras cartinhas melhores, né? Acho que vou botar o Benteke. Deixa eu ver aqui. Dedicação baixa na defesa, média no ataque. Eu acho que vamos de Ralandinho, sim. Vamos de Ralandinho, vai. E agora na ponta esquerda, Núñez, Mbappé. Bom, vamos de Mbappé também. Por enquanto, não temos... Quer dizer, temos um brasileiro, tá? Já deixa o like e se inscreva no canal, rapaziada. É isso. Então, vamos caçar Gabriel Jesus e a brasileirada toda. Opa, Casemiro apareceu, botamos no time. Dois brasileiros e contando, hein? Poderia aparecer outro brazuca agora, o Bruno Fernandes, ó. Aniversário, uma cartinha. Sensacional, não veio ele. Aí, vamos fazer o seguinte, vamos botar aqui... Não o Musiala, porque o Musiala tem outras cartinhas melhores. Então, vou pegar o Bazoer. E agora, três zagueiros. Poderia aparecer o Lúcio. Mas não apareceu o Lúcio, não. Vou botar o Chu aqui. Agora, brasileiro, brasileiro, sem brasileiro, temos o Van de Ven. Já escolhi o Van de Ven outras vezes, eu acho ele uma boa cartinha, mano. Vou até botar ele no time de novo. Ou vamos de Shaw. E aí, quem você escolheria? Ou então, o japonês aqui que também é interessante. Vou botar o Van de Ven. Será que vem agora? Opa, não tem brasileiro, mas só zagueirão aqui embaçado. Tem esse Rafa Marques que eu acho um monstro. Ele tem um físico e defesa acima de 90, só pra vocês terem uma ideia. E tem também o Skriniar. O Skriniar tem dedicação alta na defesa, deixa eu ver o Rafa Marques. Também tem. Então vou botar o Rafa Marques porque ele tem mais passe e mais condução, tá? Inclusive mais finalização. É uma cartinha sensacional. Aqui tem um Emerson Royal que poderia aparecer, mas não foi o caso. Então vou botar o Molina. Cara, então de brasileiro por enquanto a gente tá mal, hein? Só dois. Só dois e o Gabriel Jesus é... Só temos a chance de tirar ele no banco de reserva. Lateral esquerdo também não. Então vou botar aqui, manos, o Nuno Santos. E agora, poderia vir Alisson? Ederson? Poderia, mas não veio. Tem Lafont, tem Onana e tem o Donnarumma. Deixa eu ver aqui, manos. Esses Lafont e Onana são apelões, né? Tem 5 de finta e 5 de perna ruim também, né? Ai, ai. Pegar o Lafont, que tem quase 2 metros de altura. É o seguinte, Donier, brasileiro. O Alisson nesse FIFA quase não aparece. Eu lembro que nos FIFAs passados, ele aparecia direto, mano. Mas diretaço, o Alisson era o tempo todo. Agora ele tá meio esquecidinho. Vamos. Cadê Brazuca? Só porque é desafio do brasileiro, não tá aparecendo nenhum Brazuca. Pedro Porro vai ser nosso titular, inclusive. Mano, não vem brasileiro, velho. Simplesmente não vem. Eu posso pegar o De Ligt e botar ele na zaga. É isso que eu vou fazer. Tá uma cartinha muito boa do De Ligt. E aí a gente tira esse chulo daqui. Mas mais pra frente. Ou agora já. Agora. Pronto. Opa! Paquetá apareceu e Douglas Luiz. Então vamos ver o que a gente precisa. Essa tática não tem volante. Mas o Douglas Luiz joga de meio campo central também. Mas nesse caso eu vou pegar o Paquetá. Tá, e tem 5 de fintas. Cartinha bem boa do Paquetá, hein? Dedicação no ataque e defesa alta. 5 de fintas, 4 de perna ruim. Tem um ritmo interessante, finalização boa, passe bom, condução bom e físico legal. A defesa que é um pouco ok, mas tá bom demais, Paquetá. Mais um brasileiro pro nosso time. Tem 3 por enquanto. Tá pouco. Tem que vir mais. Tem que vir Gabriel Jesus, mano. Caramba, velho. Não veio. Não veio mais ninguém aqui. Só veio lado direito. Vou botar o Salah, que é o melhor. Ok. Eu ia falar, temos o brasileiro, mas é português, na verdade. Eusébio. Eusébio merece respeito. E eu acho que ele vai vir pro time. Tá, já que não temos nenhum brazuca aqui, vamos de Eusébio. Cara, só brasileiro até vir Gabriel Jesus Tots. Caraca, moleque. Deu Piero também, um absurdo. Já testamos ele. Ele é monstruoso, tá? Ele é monstruoso demais. 5/5, nossa senhora. Deixa o Deu Piero aqui. E o Eusébio... Também é 5/5, dois apelões, né? Só que os dois dividem a mesma posição. Ah, o Del Piero ainda faz meio campo ofensivo. Tá. Brasileiro que é bom nada. E vamos continuar só no choro. Cara, Gabriel Jesus tá difícil, hein? Olha, o Gabriel Jesus está difícil pra mim, cara. O homem não vem. Fernando, mais um brasileiro. Vou escolher ele, porque eu falei que se eu pegar brasileiro, mas aí não tem posição pra ele, né? Tá, aí tem Casemiro e Paquetá aqui. Ficou ruim pra ele. Aqui esquece. Deu Lofeu, não. Barak. Poderia vir. Vai, vai, vai. Manda o Vini Júnior, então. Manda o Vini Júnior, sei lá. Ronaldinho Gaúcho. Tá aí com o Totti. Doni aí, só manda, cara. Tem mais, a gente tem que brasileiro bobear. Vamos lá. Pra fechar, hein. Não temos Gabriel Jesus. Gabriel Jesus está complicado de conseguir, tá? Eu vou pegar o lateral esquerdo, Angelinho.
Então a gente reforça o nosso lado esquerdo lá, ó. Sai o português. Cara, o time ficou legal até, tá? Vou testar o Paquetá, que não joguei ainda. E a gente tem também atacantes interessantes, tá? A gente tem aqui o Eusébio e Del Piero. Eu vou começar com... E agora? Del Piero. Vamos deixar o Eusébio aqui engatilhado. Qualquer coisa a gente usa ele. Vamos pegar o treinador. Poderia vir um treinador brasileiro, né? Já que a gente tá fazendo desafio. Mas, cara, vocês querem que continue com esse desafio, pegando brasileiro até vir o Gabriel Jesus Todes? Comenta aí. Botei o Gaultier de treinador. E temos nosso resumão aí com Del Piero. Del Piero ali, com certeza, um monstro total, né? Quatro brazucas. Destaques aí. Vamos pro jogo. Tá aí o time do cara, hein? Benasser ali, Tots, hein? Brabo. Vamos ver o que vai rolar do nosso time, hein? Tem tudo pra ser um grande jogo, que assim seja. Não saia daí. Caraca, deu Piero, mano. Meteu a braba. Ih, rapaz, tá impedido, eu acho. Tá impedido. Tá impedido. Não tá impedido? Que isso, mano? Deu Piero embaçado. Chocado. Eu fiquei aqui de surpresa. Eu fiz o passe, mas assim, eu acho que vai estar impedido. E não tava. Ó, o chute boa no goleiro. Escantei. Ai, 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 tomamos. Nossa senhora, mas voltou duas vezes pra ele a bola. A sorte que o goleiro tá embaçado. Vamos lá. Caramba, mano, o cara tá com cola no pé agora. Bola bate, rebate, volta pra ele, achou o passe bom. E meu goleiro vai catando, meu goleiro vai fazendo milagre. Caraca, moleque, mas tá com a... Poxa, a bola passou no meio do... Ah, vamos tomar o gol. Mano, que isso? Calma, calma, calma. Boa bola. Ai, ai, ai. Deu Piero. Rapaz do céu. O cara macetou, amassou, fez de tudo. Mais um gol meu. Deu Piero, tá jogando de terno. Ah, o nosso amigo desistiu, rapaziada. Bom, eu acho que ele deveria estar muito irritado, porque, velho, ele deu uma amassada ali no nosso goleiro, pegou. Mas a bola tava sobrando o tempo todo pra ele também. Isso tava irritante pra mim. Enfim, 2-0. Um Mike, ah, opa, esse time tá embaçado. Esse Kaká é pelão, hein? Zidane, nossa, olha esse Zidane, velho. É, vamos lá, gente. Mano, o cara esqueceu de jogar, acho. O cara esqueceu de jogar. O cara esqueceu, eu fiz o gol. Vamos ver. Bom, vamos lá, né? Mais um. Mais um. Mano, ele largou o controle na frente do... Do videogame, do computador, sei lá, velho. Mbappé. Mbappé. Deu Piero. Vai. Deu Piero. De novo ele. Agora o cara tá jogando. Agora o cara tá jogando. O cara acordou. Resolveu jogar. Ele já vai com o Kaká, porque sabe que o Kaká é apelão. Quase que ele marcou. O Kaká sozinho levou todo mundo, mano. Impressionante. Boa bola. Mbappé recebe. Mbappé de novo. Opa! Opa, seu juiz! Foi pênalti, foi muito pênalti. Boa! Olha, o cara parece jogar bem, mano. Nossa, depois que ele voltou a jogar, ele já deu três ataques perigosíssimos. Mas perigoso. Boa! Imaginei que ele ia chutar. É pro Mbappé. Boa jogada. Mbappé. Por cima! Cash! 4-0. Kaká. Kaká é pelão demais, Kaká, mano. Boa. Meu Deus, meu goleiro. Segura firme essa bola. Boa bola de novo, Mbappé. Vai, Mbappé. Ai, defesaço. Quase. Não era Mbappé, não. Era o Rafa Marques. De novo ele. Nossa senhora. Ih! O segundo que correu. Esse aqui tudo bem, ele largou o controle no início da partida, aí tomou dois gols, porque eu tava jogando aqui, né? Não ia esperar o cara, pô. E aí, mano, do nada ele voltou. Ele parecia até bom, mas nosso time tava muito bem encaixado. Mano, esse ataque ficou monstruoso. E o Del Piero jogou muita bola, tá? O Del Piero jogou muita bola. Que é isso? Nos dois jogos aí, fazendo gol pra caramba. Mbappé também. O Gabriel Jesus não veio. Mas comentem aí, vocês querem que eu continue caçando só brasileiros até o Gabriel Jesus Todes aparecer? Se vocês comentarem que sim, eu vou fazer mais. Tamo junto e até o próximo vídeo.